Olha, gostei o título em azul. Não, mas olha que a informação tá em vermelho, cara. Série, TV. Cara, o título, manja o título? Tá em azul. Olha ali, o vermelho tá até saindo, ó. Não, opa, mas tá chegando ali, rapaz. O vermelho chegando com tudo, explicando a jogada, esclarecendo o lance. Ô, do letreiro, capricha no azul aqui. Não, velho, manda ver no vermelho, hein. Ah, mas olha o que tu fez, ô gremista metido. Isso é culpa tua, colorado garganteiro. Ah, o vermelhinho aqui, não. O azul celeste, bonitinho.